fábrica de brinquedos da vovó. Sejam bem-vindos à fábrica de brinquedos da vovó. Vocês gostam de bola? Eu não sei como é que é o nome, porque lá no Rio, assim, a gente chamava de bola. Tem gente que chama de balão e tem gente que chama de bexiga. Eu acho isso bárbaro, que ó, a gente pode até desenhar nela. Eu desenhei tudo ao contrário, assim, que eu fiz um vídeo antes, mas não deu certo, aí eu refiz. Mas a gente pode desenhar nela, olha aqui, ó, e faz um barulho chato, ó, e você perturba todo mundo que você tá desenhando. Você pode desenhar nela, botar assim. Aí você finge que ela é sua amiga. Ó, olha lá. Aí você pode também brincar de jogar, que é o básico, né? Ou então você pode, ó, acertar com esse pau. Enfim, você pode fazer várias coisas com a bola. E o mais legal que eu acho é quando a gente solta, né? Solta, ela fica feito uma louca pela casa. Bem, mas então hoje nós... Ela serve para várias coisas. Então hoje nós vamos fazer pelo menos dois brinquedos feitos com a bola. Às vezes é meio aqui, ó. Faz barulho. Tá bom? O primeiro brinquedo será um foguete. E nós vamos precisar do balão, do barbante, de um canudo e de fita adesiva. Primeiro vamos passar o barbante pelo canudo. Achei que era difícil, mas não é não. É muito fácil. Depois, vamos pegar a ponta do barbante e colocar um pouco de fita adesiva para evitar que o canudo saia. Com a outra ponta, a gente amarra num galho de árvore ou então no encosto da cadeira, se você não morar com quintal. E aí, vamos pegar a fita adesiva e colar no canudo, na boa. E aí, vamos encher a bola, segurar com a mão a bola e colar a fita adesiva e o canudo na bola. Aí você estica bem o barbante e depois solta. Farra boa, né? Agora esse outro é brincar de pulmão. A gente pega um frasco de detergente e uma bola. Coloca a bola na tampa do frasco de detergente e fica apertando ele. E a gente vê quem enche mais.